Rapidinho. Você tá fazendo sombrinho, cara. Eu não perdi tudo, eu só penso naquilo. Meu Deus, sem querer, eu falei, é mais forte que eu. Como é que a gente identifica quando a gente passou dos limites? Como é que eu sei que eu passei do limite, Gininha? A gente vai ver isso já já, tá bom? Palma, sensacional, céu! Thank you.
Galera, eu tô aqui finalizando o vídeo do Jack aí, e eu queria vir falar pra vocês que ele morreu com herpes. Ele morreu no dia 7 de dezembro de 2017. Eu tô lançando esse vídeo em 2018, já em janeiro, e ele morreu de herpes. Foi assim, pegou do nada, e a gente lendo na internet tudo, herpes pra primatas, que é o caso do Jack, nosso macaquinho, ele é fatal essa doença. E durou uma semana, assim, que ele ficou com a gente quando ele pegou essa doença, assim, do nada. Durou uma semana, ele morreu. E, tipo, foi doloroso pra todo mundo. Todo mundo ficou triste, principalmente meu pai, que dá pra ver nos vídeos aí. Que ele brincava bastante com meu pai e tudo mais. E é isso, galera. Se vocês têm um macaco, ou tem gente que conhece aí que tem macaco também, a dica que a gente dá é mantém os seus bichinhos fora, perto do rosto de vocês ou algo do tipo. E porque essa doença transmite assim, pelo que a gente estava lendo. E no caso do Jack aconteceu isso. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E é isso. Esse foi o memorial do Jack. E compartilhe pra todo mundo aí que assistiu esse vídeo, o vídeo anterior que eu lancei. É isso, então, nós estamos juntos. Se inscreva no canal e até a próxima.